Salve, salve, galera da Crocs Games, vem aqui de novo com o X-Pen de Rally, mais uma vez aí numa prova muito difícil, que é o World League Rally 24. Confesso que tive que realmente melhorar meu carro bastante aqui para conseguir vencer essa pista, ou pelo menos tirar as melhores colocações aqui nesse torneio aqui. Muito difícil, um pouco complicado. O carro que eu tenho parece que não tem força nas subidas. Eu tive que colocar as peças melhores aí, mesmo assim não tá 100% equipado. Ainda falta algumas coisas para comprar. Porém, consegui aí um bom resultado aí nas três provas, né? O importante é você tentar tirar pelo menos ouro ou prata nos campeonatos para poder se abrir pistas novas, senão você não consegue abrir. E essa primeira pista aí, muito complicada, muito difícil. Eu tenho que bater aquele recorde de 2,44 e 65. São pistas que tem bastante curva, então você tem que dar umas reduzidas bem potentes e tentar arrancar nas subidas e nas saídas de curva. É onde você perde velocidade e onde o meu carro parece que não rende tanto. É quando eu faço a curva e tento sair, ele realmente, mesmo eu trocando de marcha e tudo mais, eu não consigo ter uma arrancada mais potente em relação ao computador, né? Que é o recorde ali do Scott. Mas eu tentei, treinei, tem que treinar bastante aqui para você tentar conseguir passar nos atalhos, né, das pistas. Realmente tem que conseguir tentar fazer o possível para não errar, como eu acabei errando agora, sentei o carro na lombrada. Isso me consome tempo, mas essa primeira prova aqui não é a mais difícil das três que eu vou mostrar para vocês hoje aqui. Então tô aí, ó, 1,34, 1,36 agora, tentando bater o recorde do Scott. Um jogo muito bom, muito legal. Confesso que ficou mais competitivo agora, levou um pouco de tempo para ficar competitivo. Isso é o que faz o jogo ser interessante. Muita gente acha que a dificuldade atrapalha, eu penso o contrário, né? Jogos difíceis te fazem jogar mais e vale a pena você comprar o game aí e treinar e tentar fazer o melhor possível. Isso faz com que vale a pena você pagar caro em determinado jogo, se bem que esse tá bem baratinho, se tratar de ser um jogo antigo. Então acho que compensa aí, esse game compensa. Muito bom. Chegando em 2,17, 2,44 é o recorde. Eu lembrando que eu deixo o replay e na corrida convencional você tem aí a visão do Ghost, né? O carro que fez o melhor tempo, que no caso é do Scott ali. Esse tem uma referência de traçado de pista aí do computador, que não tem que ser o mesmo que você vai fazer, mas ele deixa aí o resultado. Ó, fiz aqui em 2,38, hein? 2,38, vamos ver se eu consegui realmente quebrar o recorde do Scott. Você vê que o carro termina em más condições, todo quebrado, todo regaçado. E olha lá, 2,38 e o Scott fez 2,44, então eu consegui meu troféuzinho de ouro aqui. Importante, troféuzinho de ouro. Agora vamos para a segunda prova, vou reparar aqui, já vou dar um salto aqui para a segunda prova, vamos lá. Essa é a segunda prova, é o 25, também é no mesmo lugar, né? São três provas no mesmo lugar, porém com mudanças na pista aí. E agora é o Sérgio, esse Sérgio é o cão chupando manga, velho. Esse cara é bom demais. Ele fez 2,52, cara. Essa prova é uma prova que tem velocidade e curvas muito sinistras. E é o que eu falo, nas subidas aqui, onde meu carro tem uma desvantagem, nas saídas de curva com subida, que eu tenho a desvantagem contra o computador. Rapaz, é difícil, o carro parece que não rende. Mas, treinando muito, tá? Treinando muito, pode ver isso, você que acompanha nosso canal sabe que eu posto sempre os jogos de corrida no final de semana. Eu até pulei alguns dias dele aqui, porque eu realmente fiquei treinando aqui essa pista, que é bem difícil, cara. Bem complicadinho aí pra poder vencer. É claro que cada um joga de uma forma diferente, né? Outros são mais habilidosos, outros menos habilidosos. Mas no meu caso aqui, eu achei um pouco difícil essa prova, mas consegui aí tirar bons resultados. Muito treino e tive que realmente equipar o carro todo para tentar conseguir bons resultados aqui. Muito bom esse jogo, cara, bom mesmo. Recomendo, tá, galera? Recomendo se vocês gostam de jogo de carro. Afinal de contas, os jogos que eu posto aqui no final de semana, quando eu dou continuidade, pode ter certeza que o jogo é bom. Se eu tô dando continuidade aqui no X-Pen, é porque o jogo vale a pena. Muito bom. E quem é fã de rally não pode deixar de jogar. Não é o melhor game de rally que existe, mas por se tratar de um preço, né, de um custo-benefício aí, como o jogo tá bem barato, o jogo já foi lançado, você que não jogou ainda, eu acho que vale a pena.
Tem coisa melhor no mercado? Tem sim, claro que tem. Sempre vai ter. Sempre vai ter um jogo melhor que o outro. Mas pelo preço, tá bem baratinho, vale a pena você comprar aí. Você encontra na Steam. E se você pesquisar na internet aí, até mesmo na mídia física, de repente você consegue comprar. Olha lá, 1,58. O Sérgio fez 2,52, cara. Rapaz, 2,52 nessa pista aqui. É o cão chupando manga. Mas a prova mais difícil, cara, é a terceira. A terceira é a prova mais complicada aí pra conseguir bons resultados. Olha nessas curvas aqui, ó, que tem curvas fechadas com subidas, é onde meu carro tem uma dificuldade de arrancar. Ele, não sei se é o pneu, eu troquei os pneus, tentei botar outros, mas parece que ele realmente não rende. E é onde eu perco pro computador, pro Sérgio aí, né? É onde ele consegue ter mais velocidade. Nas retas com curvas simples e nas descidas como essa aí, eu tenho vantagem. Agora, nas subidas de curva, já fica complicado. 2,42, tem que fazer 2,52. E 2,48, não, 2,46 eu acho, vamos ver ali, hein. Fui bem. Vamos ver o resultado, o carro tá bem. Ó, 2,48 aí, consegui, 2,42, tirei uma diferença boa até, galera, tá? Mas foi muito treino, tá? Pode ter certeza que foi muito treino. Agora sim, a prova mais difícil é a última. Realmente essa última prova foi complicada, que é essa daqui, cara. Nossa, na Itália aqui o bicho pega. Depois a gente abre aquelas especiais ali que eu vou trazer no próximo episódio aqui do X-Pent. Agora sim, Sérgio, de novo, é o filho da mãe que tá indo bem bacana. Essa prova aqui, velho, é só subida. Essas subidas aqui, pra conseguir ter vantagem, é difícil. E eu tive um pequeno problema no percurso, vocês vão ver aí no vídeo. Essas subidas com curva aqui, e meu carro não rende. E ele parece que sai do chão e quando bate, ele já bate derrapando demais, cara. Demais. O traçado do computador é quase perfeito, cara. Mais um jogo muito bacana, galera. Competitividade, né? É isso que faz você gostar de games. É o lado competitivo que torna o jogo mais interessante. Se fosse muito fácil aqui direto, né? Fica sem graça até. E a parte de competição que é legal. Eu lembro-me que quando nós tínhamos nossas locadoras de videogame, né? A gente pegava jogos assim, como Gran Turismo, Need for Speed, jogos mais antigos, né? Que eram os melhores na época, jogos de rally também, como tinha o Poly Macro Rally, não acho que é esse o nome. É, a gente disputava, né? Salvava o memory card aí, as pistas, quem fazia mais rápido. E apostava aí. Era muito bacana. Uma brincadeira sadia, bacana. E ó, 1,16... 2,27. Eu tava indo até bem, cara. Muito bem nessa prova. Mas, por infelicidade e o destino, uma coisa acontece. E já eu mostro a vocês aí o que aconteceu. Uma coisa simples, tá? Que eu não esperava, mas que fez com que eu perdesse segundos no trajeto. Uma pista bem complicada também, tá? Bem complicada. Muitas pedras. Cara, essas pedrinhas que ficam no lado da pista, cara, que te dá. Te dá uma raiva absoluta, ó. Essas pedrinhas aí, cara, elas simplesmente detonam o seu carro, cara. Detona mesmo. E você bate nessas pedrinhas, você fica preso. É uma coisa impressionante. Vambora. Tassou. Aqui, ó, eu passei direto ali, ó. Cortei a pista antes de chegar nela. A curva antes de chegar nela. Agora, olha só, presta bastante atenção, pessoal. Que nesse trecho aqui, acontece uma coisa que me deixa... É muito puto, cara. Rapaz, olha só, tem uma pedra aqui. Ela simplesmente se solta, mano. Essa pedra acabou com a minha prova. Ela simplesmente se solta e prende debaixo do meu carro. Só acontece isso comigo. No final, bicho, no final. É muita sacanagem. No finalzinho tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. E que me fez perder a primeira colocação. Fiquei em segundo, mas é o suficiente pra gente abrir as novas pistas, né? Segundo lugar, mas tá bom. Nem sempre de vitórias vive um homem, né? Vamos lá. Então aqui, eu vou consertar meu carro, que essa pedra me deu um prejuízo. Beleza. E agora, pessoal, eu abro aí os novos Super Stages, que eu vou trazer no próximo episódio. Aqui tem muita coisa ainda no game, cara, muito bacana. Vamos ver o que eu vou encontrar de dificuldade mais pra frente aí. Beleza, galera? Espero que você tenha gostado. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva aí, ativa o sininho, marque todas as notificações. E se você puder também, deixa aquele like, porque eu faço isso aqui por amor. Eu gosto muito de videogames e jogos e eu espero que vocês gostem também. E se puder, segue a gente no Instagram. Beleza? Fiquem com Deus, até a próxima. Valeu! Aqui tem gameplay todo dia, galera. Aqui é Crocs Games.
Fui!